Boa noite, Léo. Estamos aqui na Academia de Letras hoje, onde está acontecendo aqui uma galeria de arte sua. E nós queremos saber um pouquinho de você. Quanto tempo você levou para preparar essa galeria tão bela que está aí, muita gente visitando? Queria que você desse uma palavrinha aqui para o pesqueirafuxico.com, para que os pesqueirenses conhecessem melhor o seu trabalho. Muito bem, é um prazer estar aqui no Fuxico. Na verdade, aqui a Academia Pesqueirense de Arte, Letras e Arte tem esse salão chamado Salão Juleno, que é um artista da terra. E aí eu fui convidado para fazer essa exposição, e essa exposição foi feita em mais ou menos uns 3 meses, mas foi feita especialmente para a academia. Aí, como é um prédio histórico, eu pensei em fazer alguma coisa mais clássica. Aí peguei Leonardo da Vinci como tema para fazer. Eu desenvolvi uma releitura de Leonardo e estamos aí com essa exposição. Maravilhosa, parabéns, sucesso para você, Léo. Muito bem. Pesqueira Fuxica agradece, Pesqueira em peso agradece, porque estamos alimentando aí a nossa cultura, a arte, e isso é muito importante para a Pesqueira. Como você falou, esse prédio realmente é histórico. Temos aqui ao lado o nosso presidente da Academia de Letras. Eu vou dar uma palavrinha com ele, se o senhor me permite. Muito bem. Léo, obrigado. Obrigado a vocês do Fuxica. Obrigadão. Seu Sebastião, presidente aqui, junto do nosso artista plástico, Léo, né? Eu gostaria do senhor saber do senhor o prazer que se tem de receber um artista da altura de Léo aqui apresentando o seu trabalho para os pesqueirenses e em nossa terra, assim. Aqui dentro dessa academia tão de renome, né? Para nós é uma alegria, uma satisfação. E primeiro porque nós somos a Academia Pesqueirense de Letras e Artes. Então hoje, além dos valores escritores, poetas que nós temos, nós também temos as pessoas ligadas à arte. E para nós é uma satisfação imensa hoje estar recebendo o Léo, né? Um artista que a gente está vendo aí, o nível do trabalho dele, tá certo? Léo, que é hoje, pode ser considerado um pesqueirense, já há mais de 20 anos que está aqui com a gente, né? Professor aqui de várias pessoas que hoje estão aqui visitando a sua exposição. É uma alegria e é mais um trabalho que nós fazendo na Academia Pesqueirense de Letras e Artes, hoje estamos realizando. E acredito que será um sucesso, porque o trabalho do Léo é interessante, é elegante e é bem feito. Já é um sucesso. Obrigado a vocês. Obrigado. E boa noite. Tchau.